Bam, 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 bam. Alguém daqui roubou, velho. Não, velho. Sacanagem. Fuzilizou a pistola pra cá, tá aqui atrás, né? Ele tava aqui? É o bizarrão. Nice.
Porra, velho, tá uma mistureba aqui. Obrigado, família. Alguém vai ganhar uma vida de presente aí. Vou não. Filho da área. Preciso pegar a malícia do momento certo da primeira pessoa boa. É isso aí. Exatamente isso, tem um momentinho certo. É porque tem muita parte da trocação que precisa dar uma olhada no inimigo, né? Porque ele vai estar com essa vantagem. Ó, vou testar não, vou jogar com esse punho aqui, ó. O outro, vai dar uma olhada no spray. Um abraço. Deixa eu botar. Caralho, bicho largado, velho. E tinha um boteco lá na direita ali, eu acho. Não sei se ele matou. Thank you.
Eu fiz besteira aqui querendo fazer highlights. Não tem cabeça essa porra, velho. Não tem cabimento nosso aqui, velho. Caralho! Puto, velho. Pelo amor de Deus, velho. Tô jogando jogo errado, velho. Eu tô jogando jogo errado, velho. 24 abaixo, 3.853 de dano. 16 minutos de partida, 93.8 de pontuação. Bison de arma principal. We are memories.